Gratinado é bom, né? Aquele queijinho em cima, pá. Vamos aí, DJ. Levanta a mão geral, igualdade. Vamos começar. Levanta a mão geral, caralho. Essa é a trincheira, são 12 anos de hip hop no meio. Ei. Joga a mão pro ar. Flow, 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 flow. Não tô desesperado, sigo na hora do ato. Você vai se aquecer, eu sigo no argumento. Desde o início eu entrego 100%. Ou seja, eu não paro, desde o início. E eu vou te bater que pra amanhã não tá difícil. Porque sou verdadeiro, com meu verso derradeiro. Ou seja, desde o início eu me entrego por inteiro. Você tá 100%, eu entendi, você tá legal. Só que o seu início contra mim vai ser o final. Você tá adiando, eu tenho a disciplina. Esse é o primeiro ato, fechando sua cortina. Que eu vou seguir na rua. Eu mudo a gravidade como se fosse a lua. Porque pisando o fogo, os moleque flutua. Pode bater a claquete que minha saga continua. Eu não sou menino. Bate a claquete, eu mato igual Tarantino. Oh, sabe que eu jogo nesse skate. Eu não tenho filmagem, eu só tenho o canto do trap. Por isso que eu entendi sua tese. Às vezes sou terror e Stephen King ou Scorsese. Por isso eu vou mostrando que o Jota é verdadeiro. Quem veio roubar a cena, rouba escrito de roteiro. Ela vai tirando, o tambor nunca vai ter fim. Mas joga o confete com sua bala de festim. Aí é desse jeito, agora vai levar na testa. Que é confete que ela joga pra minha festa. É, família, palmas e palmas e palmas e palmas. Dá aquele modelinho do Jornal RTS, certo? Vamos lá. Curador de rima, barulho que gostou do Versalhes de Vicky V. Mente, barulho, quem gostou do Versalhes de Jota sem flow? Ficou ali, tica, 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 tica. Jurados em 3, 2, 1. Jota sem flow, 1 a 0. E tudo que vai. Você tem que ser você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Paradeiro, eu sigo tranquilo aqui no sigilo. E é por isso que eu faço minha rima incorpora igual Jorge Vecilo. Aí você vai tomar nessa cara que é sem paradeiro e eu não dou vacilo. Aí entendi, o dó não subiu só pra combinar com o estilo. E eu volto no estilo cachorro. Nessa pegada eu mato e não morro. É por isso que eu vou mostrando que igual um bote eu corro. Virou com povo pra conseguir um intuito. Por isso mesmo que cê chora muito. Só que o importante da corrida dessa vida é você nunca perder o circuito. Nunca vou perder o circuito. Quebra o dente de vidro. Ou seja, não vai passar mais.
que o Jota de tapa. Eu vou mostrando que eu sigo aqui insano. E agora você leva na lata, tipo 101 dálmata. Agora não é inteligente, eu não sou 101 dálmata. Em cima do palco, sempre uma ponte diferente. Achou que deu o terceiro round, vem no couro. Achou que não deu o terceiro round, vem fudeiro. Faz assim, entendeu? Vamos lá. Jurados em 3, 2, 1. Terceiro round na casa. Tá bem maneirinho. Aí, o cachorro ali avançou no jurado, mano. O que nós faz agora? Solta aquele então, DJ do Prata. Deixa eu vamos pra cima, jornalista. Pera aí, DJ. Antes de você soltar, todo mundo com a mão pra cima. Inegociável. É terceiro round, Zona Leste. É a primeira batalha. E aí, lado A. Vamos dividir aqui, ó. Lado A, lado B. Demorou? E aí, lado A. Faz barulho aí. Da hora. E aí, lado B. Faz barulho aí. Da hora também, certo? Vamos vir nessa iniciativa. Vamos, DJ. Enquanto a leite existir, o boneco vai viver, vai morrer, vai matar. Vai morrer. Essa porra é meu trabalho, mas também é meu lazer. Vai morrer ou vai matar. Vai morrer. Mata ela, cara. Eu vou fugir na caixa pra tirar essa bolha. Tá ali o lado A e tá aqui o lado B. Mas é a prova real, não existe múltipla escolha. Ou seja, eu vi que dá pra ver, você vai morrer. E nessa pegada eu venho pra esclarecer. Tenho A, tenho B, A, C, U, I. Mas eu sou o Michael Jackson, te mato no ABC. Mata no ABC, eu entendi o seu enredo. Quer furar a bolha, Cinderela vai furar o dedo. Entendeu? Eu chego nessa fita, você quer furar a bolha. Porque eu vou mostrar que meu pisar é no caminho. E a Cinderela chega aqui no sapatinho. Só que não é de cristão, porque o meu sapato é favelado. Na moral, cê entendeu que comigo você não aguenta. Sapato de cristão vai virar um total 90. Meu verso é um diamante. O seu verso é um diamante, mas nunca que é lapidado. Porque pra essa cena cê não tá moldado. Eu entendi a sua rima na improvisação. Mas pra mim cê tá pequeno, esse mundinho é um putão. Parando pra bater no Moleste. Daquele modelito de São Paulo Fashion Week, vamos lá. Pra usar com vontade. Barulho, quem gostou das imagens, fique de... Diferentemente, barulho, quem gostou do Versalhes do meu mano JC Flow. Certo? Jurados em 3, 2, 1.
2-1, Vicky V para a próxima fase!